4 anos, eu estou de volta aqui, onde, se você não sabe, quer saber, fique aqui e vamos conferir. Olá, gente, sou a Adriana do canal Vivendo na Europa. Nós estamos em Maceió, depois de 4 anos, então vou fazer uma tour, vou mostrar algumas comidinhas, né, Ju? E essa é a Ju, que vai fazer parte do nosso tour, do nosso rolê aqui em Maceió. Vou mostrar algumas praias pra vocês incríveis, que são sensacionais. E algumas comidinhas e aquelas diquinhas vibe que a gente sempre dá no nosso vidinho vibe, né? E hoje nós vamos começar na praia de... Farol? Ponta Verde do Farol, né? E aqui é o farol, deixa eu mostrar pra vocês, né? O farol aqui, quando a maré tá assim baixinha, ó, deixa eu mostrar. Aí você consegue vir aqui da areia andando, né? Recomendo usar um calçadozinho por conta dessas pedras. E você consegue chegar aqui e fazer um vídeo e uma foto vibe, né, Ju? Então, a Ju já também tirou seu foto e seu vídeo vibe. Você consegue ficar por aqui enquanto a maré estiver assim, baixinha, né? Dá pra você andar aqui e fazer aquele foto e aquele vidinho vibe, né? Tem vários peixinhos aqui, então é bem tranquilo. A água tá bem quentinha, por sinal, né? Então, você dá pra aproveitar muito bem, né? Então, você só chega cedo, confere a maré no Google, né? Confere a maré pra ver como tá, né? Porque a gente faz assim, né? E vê. Quando a maré estiver assim baixinha, pode vir que tá, vai estar desse jeito aqui, com certeza. Aí você só vem andando aqui e vai fazer o seu foto e o seu vídeo vibe, né? E a gente agora vai ficar por aqui hoje. E quando eu for mostrando alguma coisa, aquelas coisas, né? A gente vai andando, vai mostrando as coisas quando a gente acha, né? E vou mostrando tudo pra vocês. E uma das outras partes do nosso roteiro aqui foi vir para as piscinas naturais da Pajuçara. Como você pode ver aqui, ó, bem... Deixa eu mostrar aqui, né? Virar aqui. Bem rasinho, ó, onde eu tô aqui, ó. Bem rasinho. Então você consegue se divertir, né? Aqui tem um barco, ó. Aquele eu mandando ali, tá vendo? Tá bem rasinho, então você consegue vir. Então a gente veio nesse barco daqui, né? Cada pessoa custou R$60 pra fazer esse passeio. Aí você fica aqui durante uma hora nessa parte das piscinas, fazendo o que você quiser fazer, o seu vídeo, sua foto, o vibe, com certeza, né? E depois a gente vai fazer outros passeios ali, que eu vou mostrar pra vocês a outra parte, naturalmente, né? E o que você quiser comer ou beber, né? Você pede pro carinha comprar, que é o que veio aqui com a gente, né? Que a gente alugou um privado. E você vem fazer o seu passeio em vibe, né? Eu vou deixar o contato dessa pessoa que a gente veio, para caso vocês tiverem interesse, vocês têm por onde se guiar, né? Mas existem vários outros também, né? E essa parte aqui é bem legal, porque você fica bem à vontade, né? Como é dia de semana, então aqui tá bem vazio, então é bem ok ficar, né? Porque eu recomendo isso, dia de semana, e você que tá de férias, então, um tanto faz, né? Se você vai vir dia de semana ou final de semana, mas se tiver um tempinho assim, eu recomendo, a água tá sensacional. A cor dessa água, minha gente, ó, meu Deus, tá linda demais, né? Então aqui, ó, dá pra você ficar tranquilão, tranquilão, e fazer as coisas que você
gosta aqui, seu vidinho vibe, sua foto vibe, vê uns peixinhos que tem por ali e vai se divertir, né? Tomar cervejinha, quem quer, tomar uma coquinha, quem não quer, não toma nada, só fica no seu vídeo vibe, né? E eu vou continuar o passeio, né? E vou mostrar pra vocês a outra parte desse passeio. E uma das coisas que você pode fazer aqui também, quando você sair da praia, fica logo aqui, ó, é essa cadeira daqui gigante que colocaram agora, né? Eu também, a minha primeira vez, né? Fica um carinha aqui com uma escadinha e você pode dar uns trocadinhos e ele ajuda você a subir na cadeira, porque a cadeira é alta. Aí você tira sua foto vibe, faz seu vídeo vibe e aproveita aqui, ó. E ali na frente tem uns nomes, Marcel, umas coisinhas ali que eu vou mostrar pra vocês quando eu for passar. Continuando andando pela orla, você vai encontrar com vocês várias coisinhas para tirar foto, né? A orla, o negócio da cadeira aqui, você só vem andando, aí tem esse muralzinho aqui. Você vem aqui, eu tiro sua foto vibe, Maceió é massa, e posta no seu feed lá para ficar aquelas coisinhas massas, né? Então, aqui a gente tem várias coisas diferentezinhas para você poder fazer e fazer o seu vídeo vibe, a sua foto vibe e a sua viagem também, né? Não é só praia não, tem essas outras coisinhas aqui interessantes e tudo fica à beira-mar. Então é bem facinho de você encontrar e a gente vai caminhando por aqui. O que eu for achando eu vou mostrando pra vocês. E aqui tem outro, esse túnelzinho aqui, ó, que você pode passar por baixo e tirar sua foto. E como sempre, bem pertinho da praia. Então fica bem tranquilão pra você fazer o seu foto, seu vídeo vibe. E ainda pega uma cadeirinha aqui e vai curtir a sua praia. E outra opção que você tem para comprar vários presentinhos para levar para as pessoas que você gosta ou que você também não gosta, manda para os amigos e inimigos, né? Aquela frase que a gente diz no final. É essa feirinha aqui do artesanato que fica exatamente aqui, ó, na orla. Você só vai vir andando aqui. E aqui, gente, é sensacional. Tem várias coisinhas que você pode comprar para levar de presente, para se presentear. E naturalmente, né? Eu fiz o meu rapa lá, né? Então aqui é bem interessante, né? As pessoas são super gente boa. Então, aceita cartão. É bom frisar isso, né? Porque na Alemanha tem esses problemas de não aceitar cartão. E aqui, ó, você só vai ser feliz. Então, uma indicação perfeita para você comprar aquela lembrancinha para você e para as outras pessoas. E mais uma diquinha para vocês. Aqui é outra praia. Ó, tem quase ninguém porque é dia de semana, naturalmente, e vai ficar assim, ó. Bem legal de vir. Esse local aqui fica assim em Maceió e... porque eu vou mostrar outros lugares que ficam perto de Maceió, mas que dá pra ir tranquilamente, né? Aí aqui, ó, tá os barzinhos, o que fica aqui, você pode pedir a comidinha, como eu mostrei pra vocês, pedir bebidinhas e fazer o seu vídeo, a sua foto vai. E aqui é Guaxuma, e você pode vir aqui de carro, fica bem facinho de estacionar até, e fica fazendo o seu vídeo, a sua foto vai daqui, né? O mar aqui é um pouquinho mais violentozinho, né? Não é tão calmo como eu mostrei nos outros, e vou mostrar outros também para vocês, mas é bem interessante porque você dá para aproveitar aqui a areia, pegar o seu bronze, jogar uma bolinha aqui e ficar bem tranquila, porque não tem muita gente, né? Não fica aquele fuzuê, né? Aquele vucu-vucu em cima do outro. Então é uma ótima opção para você que tá em casa, naturalmente. Você não vai sair só final de semana para as praias, você vai também ter o seu tempinho de fazer isso no dia de semana, né? Então essa diquinha é bem interessante para você que vem para Maceió, e esse local daqui é... eu super indico pelo fato de ter assim, dia de semana não tem ninguém, fica aqui bem tranquilão, a não ser a praia que é um pouquinho mais brava do que as outras, né? Mas eu super indico e vamos procurar mais. E uma das comidas típicas que você pode provar aqui é uma macaxeirinhazinha assada, com uma carninha e uma saladinha, né? Que a saladinha você ignora, e tem um molhinho pra você colocar ou a carne ou a macaxeira. E o outro prato também é um peixinho... com... qual é o nome disso aqui, amada? Pirão. Pirão e um arrozinho. E você fica aqui, ó, só olhando pra praia e comendo uma comidinha típica. Prepara-te!
das outras opções que você tem para fazer aqui é a Barra de São Miguel. Não fica exatamente em Maceió, fica uns 40 minutos, 30 minutos, dependendo da região que você está em Maceió. Mas o lugar é incrível. Então essa praia aqui é bem mais calma do que a anterior que eu mostrei para vocês. Então dá para aproveitar um monte, né? Inclusive para criança, né, Ju? Uhum. É bom para criança brincar? Muito. Aqui fica sentindo bem baixinha a maré e é bom. Aqui pra ficar, relaxar. Muito boa aqui. Então você aprova, né? Aham. Uhum. Então a Ju aprovou de vir pra cá com as crianças, né? Pra quem vai viajar e ficar aqui, né? Então a maré tá aqui um pouco, tá baixa, né? Eu considero baixa. Então dá pra você vir aqui se divertir, né? Atrás tem as barraquinhas, como sempre, né? E tem várias opções de você fazer várias coisas aqui, né? Passeios e tudo mais, né? E essa é uma praia, é uma das praias que eu mais gosto. Não fica exatamente em Maceió, mas fica bem pertinho. Você que tá de carro ou aluga um carro, enfim. Então fica bem fácil de chegar. E eu vou deixar a localização naturalmente na descrição do vídeo e vou mostrar mais coisinhas interessantes pra vocês aqui. Mas essa dica é uma dica assim, aquela dica do topo, né? De ouro, né? E hoje é sábado, incrivelmente não está tão cheio, mas também o tempo não está tão quente. Mas é assim, aqui geralmente se vocês virem mais cedo, não tá tão cheio. Então eu recomendo isso, né? Você e também olhar a maré, porque quando a maré tá alta, isso, a água sobe e você fica sem espaço na areia pra ficar. Então é bem interessante você olhar no Google mesmo ou como é que está a maré para você poder vir, porque senão você não vai conseguir fazer muita coisa, porque não tem espaço na areia para ficar. Então essa é uma das dicas, mas ainda vai ter mais. Opções que você tem, além da Barra de São Miguel, que eu mostrei pra vocês, que você pode ir pra Barra de São Miguel tranquilamente, é uma praia aberta, você pode ir lá e fazer. É esse condomínio, né? Que é o Iloa. Ele é bem conhecido aqui em Maceió. Então são vários apartamentos, né, que estão disponíveis para alugar. Então você pode alugar o tempo que você quiser, assim, de temporada, entendeu? Então a gente alugou por 3 dias. Foram 2 dias e meio, no caso, né? Foi R$800 para 6 pessoas. Não fica caro, certo? Então é um apartamento bem completinho e você aproveita totalmente o condomínio aqui dentro, né? E eu vou mostrar um pouquinho para vocês. É uma opção se você pretende ficar muito tempo aqui em Maceió e já foi para todas as praias, já fez aquele rolê, aquele spot video vibe e quer descansar um final de semana ou quiser passar 2 ou 3 dias. É uma boa escolha você ficar aqui, né, para trazer todo mundo. Então tem piscina, tem uma área verde bem tranquilona. Então dá para você fazer tudo isso tranquilamente, né? E essa parte aqui, ó, de quase, né, da piscina aqui, tudo bem direitinho, né? Tem a parte da churrasqueira que você pode fazer reserva, fazer aquele churrasco, vibe. E tem esse som super alto aqui, que é uma coisa que eu não gosto muito. E os apartamentos são esses daqui, ó. Não vou filmar dentro do apartamento, porque não sei se o dono vai me autorizar a fazer isso, né? A gente não tem liberdade de falar com o dono diretamente. Mas fora aqui, a gente filma pra você ter noção de como é aqui, né? Então tem toda essa área daqui, né? Essa parte aqui é pra adulto e a parte lá da frente fica direcionado para as crianças, sim, pequenininhas, né? E essa área toda daqui você consegue ficar aqui com ela tranquilamente e fazer uma tarde bem tranquila, né? Hoje tá meio nublado, mas teoricamente você vai vir numa época que esteja mais verão, então dá para aproveitar bem muito, né? Tem outras coisas alternativas aqui para você fazer, uns esportes ali na frente também, tem uma rede aqui na água também que dá para você aproveitar muito bem, né? Tem umas coisinhas vibe para fazer ali na frente, para tirar umas fotos. E aqui você vende os apartamentos para cá, né? Os apartamentos são relativamente grandes e imobiliados, naturalmente. Você precisa trazer algumas coisinhas para fazer. Mas aqui dentro você consegue pedir também alguns nhanã do bom para comer, né? Mas eu acho meio carinho, então eu acho melhor você trazer do que você pedir aqui, né? É uma das dicas. Mas se você quiser pedir também, fica a sua escolha, né? Mas esse é um ambiente bem agradável. O som tá um pouquinho alto e eu estou super incomodada, porque eu sou dessas. E pronto, você vem aqui e passa
um final de semana em uma tarde bem confortável com a sua família, né? Com os amigos, com quem você quiser, né? É uma das opções que você tem para fazer. Como eu disse, não fica perto de Maceió, não fica em Maceió, fica perto, né? Fica uns 40 minutinhos de carro, e mas é bem tranquilinho chegar, é quase um retão, né? Dependendo da área que você tá. Como você é turista, você vai ficar na parte mais próxima, né? Que é na orla de Maceió, então para cá fica um pouquinho mais perto, né? Se você estiver na parte mais em cima da cidade, você vai demorar mais um pouquinho, que isso não vai acontecer se você for precisar estar na parte de baixo da cidade. Então, essa é uma das opções que você tem para fazer aqui. E eu vou tentar mostrar um pouquinho mais para vocês esse condomínio daqui, que é bem interessante, bem legalzinho. E dá para você fazer bastante coisa e descansar também. Mostrar o máximo que eu pude de Maceió para vocês. Foi um pouquinho corrido, mas eu espero que vocês tenham gostado. Espero ter outra oportunidade de fazer um vídeo bem mais completinho. Já tenho um plano para fazer outro tipo de vídeo mais completinho, de outras praias, de outras coisinhas. Mas dessa vez foi um pouco corrido, mas eu espero que vocês tenham gostado de essas diquinhas. Mande para os seus amigos e para os seus inimigos. E até a próxima. Tchau!